Deixa eu só pegar e falar então. Gente, faz uma fila aí, gente. Lá vem ele. Gente, não grita. Gente, faz o filme. Olá. Despedimos, de favor. Solo vamos a tomar unas fotos. Sí. Un anuncio importante. Mañana vamos a jugar el estadio de Bakú. Sí. Los esperamos a todos. Gracias, Poncho. Quiero...